purchase. Ya basta de hablar. Que droga! Brave, pra onde a gente vai? Até o farol. O Vargas disse que o barco tá debaixo do farol. Mas pra que lado? Eu não sei. Vamos sair e descobrir. Porra! Sem saída! Ah! A janela! Neita, me dá uma mão! Pronto, valeu! Vou deixar! Então vai! Ah, eu não tô vendo o farol! Vamos fugir desses guardas! Por aqui! Continua! Merda! Tá trancado! Merda! Outro beco sem saída! A saída de incêndio! Nathan, me ajuda a subir! Qual é, Sam? Pronto? E... Vamos! É, depois de você. Tem certeza? Não tem escapatória! Sério? Tá. Meitão! Valeu! Caralho, meu pai! Vocês são idiotas! Vamos limpar a casa! Cuida, sué! Meitão! Cuida desse otário! Beleza, temos que alcançar o Rafe. Rápido! Achei que você confiasse nele. Confio! Até certo ponto. Tem um duto de ar aqui. Me ajuda a empurrar. Ele vai embora sem a gente, não vai? Não se correr! Vamos! Você primeiro! Ah, estão por toda parte. Continua aí. Ok, barra limpa. Esse lugar parece um labirinto, porra. É, parece que não querem que a gente saia ou algo assim. Oi! Ei, Ray! Bom ver você! Desce essa escada pra gente. Estamos perto. Tá lá o farol. Como eu disse, siga o plano. É, não comemora ainda.
isso mesmo. Continua procurando aí. Não liga pra gente. Lá está. Vem! E não derruba tudo. O inferno! Comigo! Faz da parede! Agora! Sam! Segue em frente! Feito! Sam! Vamos! Eu te puxo! Beleza! Vamos! Sam, não! Não! Aguenta aí! Segura! Sam! Me dá outro braço! Vamos, segura! Não! Nós temos que ir. Não, não, ele tá lá embaixo. Não, ele já era. Vamos, o barco tá depois da muralha. Não, não, não dá. Não, não vou deixar ele aí. Nate, o seu irmão morreu. Ou vem logo ou se junta a ele. Não. Como quiser. Sam. Ah, meu Deus, não. Não. Porra. Meu Deus! Ok, tá, a gente precisa sair daqui. Oh, Sam! Ah!